Não pronunciarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Nós podemos perguntar, mas quando é em vão? Quando que eu não deveria e eu posso ter falado às vezes? Nós deixamos passar esse mandamento, pensamos o primeiro exige muito de nós, amar a Deus sobre todas as coisas, e logo vem o terceiro, guardar o dia do Senhor, e nós deixamos esse segundo mandamento meio que esquecido. Mas ele é muito importante, porque ele trata do nome do nosso Deus, o nome que é santo. E nós podemos pensar, mas quando que eu posso, falando o nome do meu Deus, daquele a quem eu amo, daquele a quem eu busco respeitar, quando eu poderia pecar usando o nome de Deus? Sabe quando? Quando nós faltamos com respeito ou achamos graça daqueles que faltam com respeito com o nome, com a imagem de Deus, com a imagem de Nossa Senhora, dos santos. Quer um exemplo prático para você poder entender? Lembram que há pouco tempo nós tivemos aqui no país uma grande blasfêmia, um escândalo por causa de uma mostra de arte? Então, naquela mostra do Santander, naquela mostra ali, as imagens de Nossa Senhora, de Nosso Senhor Jesus Cristo, do Escapulário do Carmo, foram profanadas, foram ridicularizadas. Isto é tomar o nome de nosso Deus em vão. Isso tem que doer no meu coração. Isso tem que doer no seu coração. Porque nós devemos respeitar aquele a quem amamos e fazê-lo ser respeitado. Quando que nós podemos também pecar contra esse mandamento? Quando nós vemos um videozinho no YouTube de muitas vezes youtubers famosos, muito populares, que brincam com a criação do mundo, ridicularizando Jesus, fazendo parecer com que ele é burro, que ele é engraçado. Quantos vídeos desses você já viu? E você achou graça? E você compartilhou? Talvez você não tenha pensado nisso. Talvez você não tenha se dado conta disso. Mas é para isso que nós devemos refletir, olhar para a palavra de Deus, termos na mão o catecismo da Igreja Católica. Sabe por quê? Aqui tem um guia seguro. Nós temos do 2142 ao 2159, tratando um pequeno trecho do catecismo, onde você pode encontrar a beleza de como nós podemos honrar o nome do nosso Deus, a imagem do nosso Deus. Portanto, blasfêmia, portanto, as nossas reações, uso da palavra. Você pode se perguntar, mas quando eu falo, oh meu Deus, minha Nossa Senhora, é um pecado grave? Talvez não seja um pecado grave, mas é desnecessário. E o mandamento nos convida a abrirmos mão do desnecessário e darmos valor a esse nome que é santo. O nome tem um grande valor. O nome do nosso Deus tem um grande valor. Da mesma forma, muito interessante, aqui no Catecismo, nós podemos encontrar, e é uma coisa que eu, procurando assim, achei muito interessante, não tinha pensado nisso, que tinha a ver justo nesse mandamento, mas fala do nome cristão. Quando os pais batizam os seus filhos e dão o nome de santo a ele, porque o nome traz uma marca, o nome que deve ser honrado, o nome que traz uma missão, o nome que traz, por exemplo, um apadrinhamento de um santo.